Gino, não podemos nos ver aqui, na igreja? Olivia, preciso falar com você. Mas se alguém vê... Não, não, não é isso. Quer dizer, continuo louco por você. Não, aqui não podemos. Eu sei, mas o que eu quero agora é saber como é que foi o encontro de Dona Idalina com o médico de Sobral na corte. Médico? Sim. Dona Idalina foi falar com o médico que consultou o Sobral na corte. Você foi junto. O livro é muito importante. Você tem que me contar. O que é tão importante para o senhor, senhor Ventura? O que é que a pobre escrava tem de lhe contar? Dona Idalina, quanto a senhora pagou pela sua escrava? Quanto? Nada. Porque não é sua. Emprestada. Dama de companhia de minha esposa. Não lhe devo satisfações do que converso ou deixo de conversar com ela. Tem sua lógica. Cale a boca. Disse bem, senhor Ventura. Mucama de sua esposa, que foi quem me pediu para que tomasse conta dela. Talvez eu deva dizer à Bárbara que o seu marido sente falta dos colóquios com a escrava, chega a armar enredos, manda capangas dar recados falsos. É melhor poupar a dona Bárbara. Não é nenhum segredo. Apenas queria conversar reservadamente com Olivia, porque desconfio de um de meus homens e ela conhece. Não sei nada dele não, senhor. Muito leal. Bem, era isso que eu queria saber. Passar bem. Não pense que eu acredito nessa tolice. Afinal, que relação é essa que tem com o seu dono? Essa. Essa o quê? Agora não se faça de coisa. Relação de coisa e dono da coisa. Ele é o dono e eu sou a coisa. Continua se achando muito engraçada, não é? Pois eu vou fazê-la rir muito. Não demora. O que foi que minha avó descobriu sobre nós para você estar fazendo todas as vontades dela? Mas para que se envolver? Ela não pediu nada de extraordinário até agora. Um quarto novo numa casa tão grande. Nem móveis novos foi preciso comprar. Até agora? O que, Esther? A Dona Idalina está sempre inventando alguma intriga, não é novidade. Mas eu quero saber, eu tenho direito. Não precisa resolver tudo isso sozinho. Descobriu nada sobre nós, nem desconfia, hein? Felizmente. Felizmente. Mas alguma coisa ela descobriu e está chantageando você. Não adianta negar, Esther. O que foi? Nossa, eu já lhe disse. Por favor. Meu filho, preciso falar com você. Você já disse ao Inácio? Que eu já fiquei boa. Tanta preocupação com a madrasta? É. Yeah. É, realmente a Esther não tem se cuidado bastante. Mas eu trato disso. Meu filho, eu estou precisando da sua opinião. É, eu quero comprar novos escravos. O café está explodindo. Vou lhe dar os números, já anotei aqui. Impossível uma conversa menos feminina. Divirtam-se. A Olivia não pôde me dizer nada. Foi uma perda de tempo ter vindo aqui. Eu tentei segurar a Dona Idalina, mas não teve jeito. Chama o Clemente. Diz a ele que assim que tiver uma chance, venha até comigo. Quem sabe eu descubro por ele o que preciso.